Som. Ele tá gravando com fogo. Ligando fogo. Vai pegar o bambu agora. Gente, vocês estão brincando comigo que a minha conversa é piada cirúrgica? Foi você que fez tudo aí. É ruim, você já tá acostumado com essas coisas. Mas não foi quadrilha. Ah, não, grita. É a primeira vez a quadrilha. Na primeira vez. Não, mas nunca teve quadrilha. Quadrilha, sim? Pegou, é que esse mãe, eu sou bom de fogo, prego fogo mesmo. Vem pegar! Te pega! Ah, vai ficar especiosa essa primeira aí, ó. Vai ficar especial. especiosa. Vai ficar violenta. Glória. Deus maravilhoso. Olha. Opa, olha o fogo aí, ó. Olha o fogo aí, ó. Olha o fogo que tem, ó. Só tirando. Agora! Cadê ele junto? Eu tenho que pegar a calcinha da bota comigo. O Carlinho foi legal, pegar o fogo. Pega a peste e a 11 da. Até chegar o Fernando da quadrilha. Eu tô sozinho ainda, cara.